E aí galera, beleza? Vamos para mais um vídeo de hoje. Vamos fazer o um comparativo aí do 309 versus 312. Então já vai deixando seu like, se inscreva no canal que está ajudando a gente, porque sempre tem conteúdo bacana para fortalecer e para a gente continuar trazendo esse conteúdo aí que o pessoal gosta, né? Então aí está o 309, como todo mundo já conhece, né? E aqui o 312, né? Que é um dos últimos lançamentos da Pioneer aí, bem invocado, né? E caso você queira ver o review, eu vou deixar o link aí no card e também no final do vídeo aí do review que eu fiz a avaliação somente do 312, né? Então aqui, o protetor dele, a escrita em alto relevo, né, da Pioneer não é adesivado assim como o 309, né? Que ela é ao fundo, né? Isso aqui é adesivada, isso aqui em alto relevo, a parte de fora. Ele tem esses detalhes aqui, é, tipo em 3D, né? Em alto relevo também, aqui é tudo isso, né? Acredito que esse protetor seja mais forte do que esse do 309, né? 309, qualquer coisinha ele racha fácil, né? Então eu acredito que vai ser mais resistente. Em relação à borda, eu acredito que seja a mesma. Até o formato, é, a rigidez é bem parecida, sabe? É muito similar. Não, não, não dá nem pra diferenciar uma da outra. Você apertando ali, ó, você pode ver é, a fricção que ela faz, né? É, até o formato ali fica bem parecido. Então apertando aqui, você sente que é. Praticamente a mesma coisa, então acredito que não mudou muito. Pode ter melhorado alguma coisa, né? mas rigidez é praticamente a mesma coisa, né? É claro que esse 309 ele tá um pouco amaciado, esse 312 ainda não, né? É a parte de centragem e construção. Então, aí, esse aqui é do 309, né? E aqui é do 312, ó. você já pode ver, é, a carcaça interna dele, lembra do 311 que eu fiz uma avaliação também. Tem aí no canal, vou deixar o link no final do vídeo. Então, aqui não tem a borracha, que esse aqui tem a borracha, não a espuma, né? A espuma de proteção da cordoalha para não bater no cone. Então, é um negócio mais Prime. Plug de pressão, né? De boa qualidade. A única diferença é que aqui a ponte é de fibra e aqui é de plástico e tem escrito em impedância, mas a qualidade é a mesma, né? Até saiu aquela linha 300, né? Os primeiros que saiu com terminais para solda, mas o povo reclamou e aí eles voltaram com esses terminais de pressão, né? E aqui na parte traseira. É, tem toda essa robustez aí de capa plástica, né? Mas depois a gente vai tirar para ver a diferença de imã de um para o outro. Mas então aqui a descrição do 309, né? Então 1.400 watts, 400 RMS potência nominal, né? Tem a impedância, o modelo, fabricação e tem a descrição aqui do conjunto magnético, né? 70 ohms ali bem na parte prateada, um pouquinho difícil de ver. Aqui já no 312 ele não tem, só tem 1.600 watts, 500 RMS. Modelo né? 312 Champion Series é Pioneer corporation e, e esse respiro né para bobina que era para ser si, é só um rebaixo né? Aqui no 309 ele já é um respiro, ó, ele dá acesso à parte interna ali do, do né da bobina do cone, então melhora a questão de refrigeração. É... Mas a Pioneer decidiu de fazer desse jeito né? Então aqui ele tem é, três pontas, digamos assim, e o 312 tem quatro pontos. né? Até a. A fixação da carcaça é com quatro parafusos e do 39 é três parafusos, né? E é, os terminais fica aqui tudo de um lado, né? E aqui fica dois aqui e dois do outro lado. Só quando é bobina simples que vai ter só de um lado, tá? <laughs> aí é fato, né? E 39 quando tem só a bobina, ele, os dois do meio ali não tem, né? Fica só os dois de fora. Mas não vamos confundir a tua cabeça aí, porque senão fica confuso, né? É, então seguindo o raciocínio aqui, é, a parte visual e estética né, são bem parecidas O 312 é um pouquinho mais alta a carcaça ainda, né, que o 309 é, é um pouco diferente, apesar de parecer muito, né, ele tem suas diferenças né? questão do conjunto magnético, ali, o desenho, como eu te mostrei, o respiro também né? E o cone, aqui 309 e aqui o 312 esse aqui é bem parecido com o cone do 310, tá, gente? É bem parecido Não não sei se é o mesmo Tem esse rebaixo ali mais para dentro, né? E aqui ele é bem na, na, na ponta, né? É, eu acredito que seja isso as diferenças, né? Em relação à rigidez é, Esse aqui, o 309 já tá amaciado o 312 é novo, né? Mas por essa tem ter a mesma medida, né? O mesmo diâmetro E a mesma aparência e característica Acredito que é, mude bem pouco, né? Mais à frente, a gente vai falar a questão dos parâmetros também, tá? Em relação à carcaça, a refrigeração do 312, é, ela tem uma fenda, né? Até dá pra ver a bobina lá dentro. Pela câmera, não vai captar bem. E o 309 e 310 ele tem esses furos aí que o 308 não tinha, tá, gente? O 308 era totalmente lacrado. E o ímã, para quem que tinha dúvida, né? Então, está aí, o 309. 10 aqui, mas é a mesma coisa do 309, né? E o 312. Então Olha aí a diferença, para quem tinha dúvida. Então, sim, é bem maior do que o imã do 309. E você vê a diferença, né? o Da esquerda, o 312, com 90 onças de peso de imã. Até maior do que o 308, né? Que era 82,84. E o da direita, o 309 ou 310, com 74 onças de peso de imã, né? Então, dá uma diferença, assim, bem grande, né? E seguindo com os parâmetros, né? 309 e 312, uma coisa interessante é que o 309 tinha três tipos de bobina, né? Que era o S4, D4 e D2. Já o 312 só tem somente S4 e D4, só esses dois modelos. E também não tem versão de 10 polegadas, assim como o 309 tinha é, versões que era 259, um modelo, né? Que era de 10 polegadas. O 312 não tem, por enquanto, ainda 10 polegadas, né? Eu acho que nem vai sair. Em relação aos parâmetros, né? A FS do 309 era 39 para o S4 e 37 para o D4 né? aqui 38 e 37 Hz como eu falei que são bem parecidos questão de borda, cone tudo mais, é, então fica bem próximo a questão dos parâmetros né? a questão da vazão, do 309 era 30 litros e do 312 34 litros, então mudou pouca coisa né e o X-Max, do 309 bobina simples é, de 4 ohms era 10mm, né? E do 312 bobina simples é 7,7mm, né? É até pouco o pessoal ficou achando que era isso. Mas o modelo D4 ele tem é 11mm de X-Max, então é, fica basicamente a mesma coisa ali do D4 lá do 309. Então, para as considerações finais, aí é né? pouca diferença, né? São bastante detalhes parecidos e melhorados, né? então é, segue aquela linha de raciocínio aí que seria um 309 melhorado Vamos ver a questão na prática, né? Se ele consegue reproduzir tudo isso Mas, em pequenos testes que eu fiz ali é, Já certifiquei que o é negócio um negócio bacana Então, já recomendo Por enquanto eu tô sem caixa pra testar no carro, né? Eu vou acabar testando na minha caixa residencial E solto alguns vídeos para vocês Mas, por enquanto, hoje vai ficar somente nesse vídeo aí né? De apresentação de... De comparação mais visuais, paramétricas, e minha opinião, também. né? Eu vou deixar o link aí que eu prometi para vocês: do 311, 312, os comparativos aí, para você assistir, acompanhando. E breve breve eu vou colocar o vídeo aí deles tocando. Então fique ligado no canal para não perder nenhum vídeo. É isso aí, valeu, fui!